Olá, boa tarde. Sejam todos bem. Já chegou no meu horinho. Já estão a ver, não sei se vê, o do LinkedIn hoje. Já, ainda não vou ir dormir porque ainda há um bocadinho cheiro. Dormo no quarto grande, ali no quarto de visitas. Mas hoje decidi falar sobre. Assim, sobre um bocadinho de beleza. É assim, antes de acabar o vídeo, mal após partir, vou à cabeleireira arranjar as minhas unhas dos pés. A última vez foi em abril. E eu não gosto muito de ir mês a mês para arranjar as unhas dos pés, passar as unhas dos pés, fazer aquelas massagens. Mês a mês sem uma renda, né? Mas eu vou começar a ir mês a mês. 2 meses as unhas são grandes, as unhas dos pés. Esperem um bocadinho. Desculpem, mas eu vou a suar dos pés. Não sei se deste lado ou ali. Assim, olha. Estão a ver? As unhas dos pés grandes. Ela ali era um bocadinho suja porque não é porque não lavo os pés, é o suor que faz com que a unha fique assim mais umidade. E também não é só esse pé, também este. Oh, não sei se estão a ver. Ela tinha mais. E este em menos, não sei. A da pé é assim. Eu agora não vou pintar as unhas. Porque ainda. Perdão. Ainda ao sapatinho é mais suave. Lá para julho. Vou começar a fazer uma vez por mês, 2 meses eu vou pensar é muito, mas uma vez por mês ir lá cortar as unhas, fazer massagens aos pés, mas lá para o mês vai ser, vou começando a fazer cortar as unhas, fazer massagens aos pés, as massagens, ir aos altos do pé. E talvez para o mês venho pinto as unhas dos pés. Agora não porque uso sapatinho e pintar as unhas e depois passado o verniz e o flor e eu for ao salto um sapato eu estragar a pintura. Então não, lá para o mês venho já começo a alçar sandálias. Agora não está assim amor. Pô, mas vem eu. Oh, não, é assim: vou cortar as unhas e fazer massagem aos pés e ir aos altos. Mas a partir do meio deste mês já vou começar a usar sandálias. Mas para pintar as unhas, pô, mas vem pingo. E acho que é melhor para não sujar, para não estragar a pintura e depois ficar ali borrado. E então, hoje falar sobre uma pequena beleza. Hipomanicure. Isto é hipomanicure. Eu vou fazer. E bom, em dias, aos unhas e das mãos, não sei. Eu acho que devo falar sobre um creme para o buço que eu tenho aqui. E eu vou a ver e por baixo do nariz e já falei sobre esse creme e de uma aí eu vou dizer máscara de hidratação. A mãe já ouvi falar, foi eu que ouvi de uma rapariga, eu acho que já falei dela, era uma mesquita.
E ela estava a fazer um direto e falou sobre isso. E há um produto. A mãe a pele faz a pele fi, a pele hidra a pele de ar. Há um produto chamado óleo rosa mosqueta. E ela diz que há nas farmácias. Não sei se é nas farmácias são é mais caro. Eu não sei, eu acho que era na Primor. Não é. Acho que a Primor, não sei se e na zona há loja física, mas acho que Primor é só nem internet. Acho que essa loja em desse produto, acho que é um frasco, eu já pesquisei, ele hidra a pele, faz ir, não sei, as manchas não sei, mas se tiveres uma ferida ou uma coisa assim, ele começa a cicatrizar a ferida, faz em vários. Ele é para vários tipos de pele e também para hidratar a pele. Eu vou ver o que é mais barato, a máscara de eu já falei no outro dia, máscara de hidratar a pele, ou se é esse produto de óleo de rosa mosqueta. Não sei, mas eu vou pesquisar ou mais o resto. Perdão, porque eu pensar mais em mim e na minha pele, porque eu sou muito desleixada nestas coisas de beleza. Então hoje falei sobre isso. Espero que gostem. Um beijo e deem um like. Obrigado.